sabe a diferença entre um modelo 3D cartoon e realista? Se tratando da criação de assets e props, este vídeo é para aqueles que não conseguem atingir algum desses resultados e às vezes ficam se questionando o porquê. Mas não se preocupe, pois hoje é o grande dia, e neste vídeo eu irei te mostrar todo o processo de criação deste incrível modelo de última geração. IBM presents You Make the Call. Um IBM Personal Computer XT 1983. Mas antes de tudo, precisamos começar do início. De início, mas não menos importante, tenha convicção que para modelos como estes, sendo tentativas ou não de reproduzir algo o mais fiel possível do real, o importante é seguir suas referências e principalmente blocar o teu modelo. E você sabe o que é blocagem? Não tô lembrado não. É o método de achar as formas do objeto de referência, no meu caso, o PC. Apenas com formas básicas, que será a esfera, o cubo, o cilindro e o cone. Como podem notar, eu me preocupei em fazer tanto as estruturas do monitor, gabinete e do teclado, apenas usando geometrias básicas. Pois iremos trabalhar em níveis de modelagem, onde o primeiro ponto serão as formas para depois adicionar os detalhes. Conseguiu entender? Quando a estrutura estiver ok, prosseguimos para a segunda parte, que é o bevel. No mundo real, independente da quina que você tiver, nenhuma face encontra outra sem ter uma suavização de quina, ou edge. Repito, nenhuma. Mesmo que você não veja, por mais rígida que seja, ela está lá. Acredite. Quero que você saiba que não utilizei nenhum modificador de subdivisão para este modelo. Digamos que você esteja produzindo seu modelo 3D para comercialização, game ou até para exportar para outro software, que normalmente utilizamos o FBX ou o OBJ. E de maneira alguma esse modificador irá funcionar de forma editável, a não ser que esteja no arquivo Blender. E mesmo que seja aplicado, ele irá duplicar partes que necessariamente não precisam de subdivisão. Então, vamos descartá-los para esse projeto. Outra coisa que temos que ter convicção é sobre a adição do que podemos chamar de subitens. Neste caso, o PC é cheio de compartimentos, cavidades e componentes, principalmente na parte da frente e detrás do gabinete. E como você acha que é a melhor forma de fazer isso, hein? Primeiro, extrudando e achando as formas. Segundo, adicionando o loop e movendo edges. E terceiro, aproveitando a geometria já existente e adaptando para outro subitem. Tempo! Se você escolheu apenas algumas dessas alternativas, você está certo, mas também está totalmente errado. O quê? Como? Todas as alternativas estão corretas em determinados pontos do processo. Se tratando desse tipo de compartimentos, na maioria das vezes, podemos separá-los do item principal, mas mantê-lo no mesmo mesh. Assim, você poderá ter maior controle para as divisões e interseções do modelo sem alterar ou adicionar nenhum loop na estrutura principal do gabinete, como neste exemplo. Irei fazer essa mesma divisão para algumas partes que possuem encaixes diferentes, como nesta parte frontal. Então irei selecionar tudo, separar apenas as áreas que desejo criar um aspecto de encaixe, extrudando a geometria, e vou fazer o mesmo com o compartimento de botão e as placas traseiras. Fiz o mesmo com o monitor, separando a tela e a parte frontal do encaixe, os excedentes, e já que você aprendeu tudo isso, vou te mostrar a melhor forma de você evitar isso. Olha que coisa horrorosa, eu vou parar de filmar aqui, tudo errado, olha só que desgraça, parar de filmar isso, vou parar. E talvez você esteja se perguntando em primeiro lugar, o porquê de fazer isso? Porque precisamos evitar os loops excedentes, que é o que o pessoal dos games está habituado a fazer. Sempre precisamos pensar com estratégia e otimizar o nosso modelo da melhor forma possível. Lembre-se, quanto melhor ele é trabalhado e os seus loops de áreas são bem resolvidos, mais teremos um modelo leve utilizando os recursos ao nosso favor. E falando nisso, todos esses tópicos foram uma introdução do que realmente iremos abordar agora. Então vamos para outro tutorial dentro desse tutorial. Para estruturas como estas, normalmente adicionamos um cubo e extrudamos algumas das pontas, que vai nos gerar um resultado como este, coisa que não é totalmente correta e terá loops excedentes. Então a melhor forma de lidar com isso é cortar as estruturas ao meio com a ferramenta de knife, que você já irá reduzir os loops desnecessários e poderá subdividir a malha criando loops de contenção, além de ter uma estrutura correta esteticamente. Outro ponto é quando queremos suavizar uma das quinas de nosso objeto e criamos um bevel, mas deixamos a geometria assim. Você pode melhorar e muito resultado se apenas unir esses pontos na interseção mais próxima, já que trabalhamos com quads e tris. E essa é para quem quer reduzir faces. Quase sempre temos a possibilidade de reduzir, e em uma estrutura como esta é só jogar os pontos para o lado e cortar com a faca, e deletar os loops excedentes, que já resolve o teu problema. E você pode repetir o processo para estruturas mais complexas como estas. Então não vai ter desculpas para otimizar o seu modelo, hein?
E este esse caso você quiser projetar uma forma diferenciada diretamente do teu objeto. E neste exemplo vou projetar essa forma de cilindro. E antes de tudo, tem um addon disponível aí no teu Blender chamado Loop Tool. Então é só ativá-lo. Agora toda vez que entrar no Edit Mode, irá ter essas opções disponíveis nele. E é só selecionar a área em que quer projetar a forma, adicionar uma área de contenção com a tecla I e clicar em Cycle para mudar a forma selecionada. E pronto! É só extrudar e adicionar os loops de contenção que o teu objeto vai estar criado. Para o teclado foi bem simples. Primeiro eu criei um cubo para um modelo maior e apliquei tudo que nós vimos anteriormente, então não tem nada de novo. Para o botão do nosso teclado eu criei apenas três deles, que foi o Ctrl-C e o Ctrl-V. Uma coisa que eu fiz antecipadamente antes de duplicá-los foi abrir as UVs. E por quê? Só para não ter que fazer isso individualmente em cada botão depois. E com isso entramos no Boolean. Como é, amigo? Se você não sabe, irá descobrir agora. Para todo esse aspecto de cavidade, tanto a estrutura do gabinete quanto os buracos dos teclados, fizemos através do Boolean para causar esse efeito. Ou você achou que eu ia deixar isso de fora, hein? Foi. Tá vendo todas essas cavidades? Ao invés de você extrudar todas essas áreas para criar os buracos, vamos adicionar um novo objeto que irá representar cada buraco. E o ponto importante é você ter separado essas geometrias em sub-itens para a geometria final não colapsar. Se baseie na forma da cavidade e quando tudo estiver pronto, selecione seu objeto, vá em Modifiers e aplique o Boolean. Com isso terá três opções, o Intersect, o Union e o Difference. Em nosso caso será a terceira opção. Já está conseguindo ver o efeito? Não. Então desativa a visualização do seu objeto. E lembra de aplicar o Boolean se tudo estiver correto. E depois de aplicado, vai notar algo totalmente errado. No universo 3D, o ideal é mantermos as geometrias em quads ou trees. Quads são faces divididas em 4 pontos e trees em 3. Quando aplicamos o Boolean, normalmente essa configuração é quebrada, já que adicionamos uma cavidade com um formato diferente em outra geometria. Então o ideal é trabalharmos todas essas conexões de vertex, e se não entendeu, observe essa imagem. Esse plano está dividido em superior e inferior, com a cavidade ligeiramente abaixo. Cada quina dessa cavidade conta como um ponto a ser conectado, pois estão quebrando o padrão de 3 ou quads de nossa estrutura geral. Mesmo que nossa estrutura externa tenha 4 pontos, a interna tem pelo menos uns 68. Carai, cuzão! Mas não se preocupe, é só vir na ferramenta de modificadores e adicionar um triangulate. Ele irá conectar todos esses pontos para você automaticamente com o sistema de trees. Mas tenha em mente que ele funcionará no objeto todo, dividindo cada quad em trees, que de forma geral não tem problema. Outro ponto que vai observar é que às vezes você irá notar um aspecto não natural nas faces do seu modelo. Que coisa horrorosa! Isso ocorrerá se algum ponto não estiver alinhado na mesma posição das geometrias. Às vezes, quando triangularizamos a malha, cortamos ou extrudamos, e fazemos qualquer modificação, ele irá gerar esse resultado. E você pode utilizar esse modificador chamado Weighted Normal. Ele corrige esses bugs e deixa tudo clean novamente, então é só testá-lo. Depois de tudo isso, vamos para o sistema de UVs, que é um meio de organizar a abertura de malha de uma forma que as texturas sejam aplicadas sem nenhum problema. Mas como esse vídeo não vai se tratar apenas de UVs, eu prefiro comentar detalhadamente sobre esse ponto em um vídeo à parte. Então vamos para a próxima etapa, tá certo? O quê? Agora vamos falar de texturas. Ainda bem. Seja 2D ou 3D, independente da escolha, nós passamos por um processo, pois não adianta nada você ter uma boa textura em um modelo todo errado. Para este processo, eu criei diferentes materiais como base para ver como tudo isso estava funcionando. Isso antes de eu me aprofundar na criação de nodes, só para ter a certeza de que não havia necessidade de mais nada se compararmos com a referência. Primeiro, comecei com a textura realista. Para este vídeo, não irei te mostrar passo a passo de cada node, mas você irá ver o jeito que devemos pensar para atingir o plano final. E de início, este era meu objetivo. E algo próximo disso em 2D. Então, para o desenvolvimento de uma textura complexa, eu comecei com os nodes assim e terminei assim. Carai, cuzão! Para tudo isso, eu desenvolvi o Ambient Occlusion, Curvature, o Edge, o Bevel e os de sujeira, que intercalando com os nodes de Mix Color, ajustei a intensidade e o efeito final. Todo esse processo foi ajustado individualmente para cada material, mas a base para o efeito final está na configuração desses nodes pré-definidos. Eu sei que pode parecer muita coisa para aprendermos em um único vídeo, por isso seria necessário criar um outro vídeo falando somente sobre esse assunto. E se criação de nodes te interessa e quiser um vídeo específico sobre isso, deixa aí nos comentários que trago esse conteúdo para vocês. E se você deseja aprender a criação de nodes, cartoon e texturas 2D, eu tenho um vídeo falando apenas disso, que vai aparecer aqui na descrição do vídeo, então eu te espero lá. Thank you.